E aí, Patrano? Beleza? Amanhã? Tudo em cima. Amanhã vamos cedo, porque amanhã é dia de acelerar, né? Pô, amanhã vai ser um dia duro. Dia especial. Um riderzinho bacana daqui até Friburgo, né? E aí, saindo. Promete. E a motinha preparada? Tudo em cima, tudo revisado. Vai ser um passeio bacana. Só por lugar legal. Tá pronto então? Tô pronto, vamos curtir pra caramba e acelerar. Ó, polizinho novinho, vamos ver quando chegar, como vai ficar, né? Valeu, Raíssa. Então é isso aí. A gente vai estar junto lá amanhã. Isso aí. Preparando a moto. Isso aí. Valeu. Olá, amigos ligados no TV Cine Brasil. Estamos começando mais o Estilo Radical diretamente aqui da cidade de Teresópolis, onde a gente vai partir para Nova Friburgo. Mas não é pela estrada, não. A gente vai pelas trilhas. As trilhas nas nossas motos aí, ó. Estamos com a moto preparada e a gente agora vai pegar uma estradinha de terra e a galera vai participar aqui com a gente dessa expedição, né? Dessa aventura. Quem está chegando aqui é o grande Pastrana. Não é o Pastrana dos Estados Unidos, mas é o Pastrana daqui de Teresópolis, né? Daqui do estado do Rio, né? Pastrana de São Serrana. E aí, Pastrana, pronto pra pegar uma estradinha de trilha? Pô, hoje vai ser... O tempo tá ajudando, né? Tá bom porque a chuva deu aquela caprichada nas trilhas, né? Pra gente poder fazer uma trilha gostosa, né? Isso aí, não vai ter poeira, vai ter um pouquinho de lama e a gente vai errar a mão pra espirrar a laminha no rosto dos meninos, né? Tá trazendo filho aí também, né? Também, tá vindo aí hoje pra levar um couro. Vamos ver. Aí, ó, quem tá aqui é o Toninho. Fala aí, Toninho, tranquilo? Joia. E aí, como é que estão as coisas? Graças a Deus. Hoje vai com a gente ou não? Eu vou fazer o apoio de vocês até ali Lumiar. Depois eu vou lá pra Rocha Leão, que tá tendo uma motocross lá. Eu vou ver os meus amigos correndo lá, Zé Carlinho, Mandinho. A galera tá correndo, vou dar uma força lá pra eles. Toninho, você já conhece de outros programas que a gente já fez junto. Foi o segundo programa que a gente fez, né? Na região serrana do estado do Rio de Janeiro. E agora para todo o Brasil, pela Cine Brasil TV, a gente podendo mostrar um pouquinho mais das nossas trilhas aqui da região. E é um prazer muito grande da gente do programa Estilo Radical mais uma vez estar contigo aí. Pena que você não vai com a gente, né? É, tô em pensamento, em coração. Tô junto até lá Lumiar. Mas o prazer é grande estar com vocês sempre. Onde tem moto, eu tenho que estar junto, que é um prazer, é a minha vida, é meu lazer. E vocês vão fazer um passeio hoje maneiríssimo, vocês vão adorar. Também, né? Que a gente se encontrou isso, no navio também. Exatamente, exatamente. E aí? Passeio gostoso, agora vamos mudar de área agora vamos pra lama, né? É, agora o pessoal vai botar as motinhas hoje na pista que tá merecendo, né? O tempo tá ajudando, então vamos cair na estrada, né? Vamos, a chuvinha deu uma trégua aí, o tempo tá abrindo, como disse o nosso amigo Toninho, e vamos acelerar nessas trilhas, jogar barra nos seis aí. Aí, e aí, tranquilo? Beleza. Vindo aí pra trilha, já tá com o equipamento todo necessário pra prática, né? Tô equipadinho, tô levando aqui um kit anti-furo de pneu. Qualquer problema, só resolver aqui, ó. Ih, aí, a gente tá preparado. Furo de pneu não vai ser a desculpa, hein? Vamos lá. Vou furando o pneu do Sérgio. Tá vindo devagar. O jeito é parar. Não tem jeito não. Dois pneus furados, é muita sorte, né? Só o Pastrana. Os dois. Esse tá esvaziando um pouquinho, mas também tá furado. Tem que esperar a galera voltar aí pra ver se alguém tem taripando aí pra encher novamente. Porque, pô, foi entrar no mato pra furar o pneu traseiro. Brincadeira, né? Brincadeira. Mas faz parte. Sim. Bom, e quem tá chegando aqui é o nosso amigo Yuri também, que vai participar, as motinhas todas aí preparadas. Yuri, tomando energético aí já pra começar, né? Ah, ligado. E aí, pronto pra as trilhas? Tô pronto pra acelerar aí. Vamos ver, vai ser uma brincadeira muito boa, cara. Sei que é piloto de motocross, né? E aí, já escolheu a moto? Tem várias pra escolher aqui, né? Vou na
Aqui a gente... Vermelhinho aqui. Ah, escolheu bem, né? Porra aí. Matinha boa, né? Pô, parece uma oitentinha. Boa pra brincar pra caramba. Pequenininha. Escolheu bem. É, isso aí. Vamos brincar agora aí. A matinha super preparada. E a galera também, que depois quiser alugar, tem... depois a gente vai dar todas as dicas pra galera que às vezes não tem a moto e quer alugar. A gente vai dar todas as dicas necessárias pra gente fazer a prática aí desse esporte bacana que a gente sempre curte e leva no nosso programa. Quem tá chegando aqui é o Gugu, né? Gugu é das trilhas aí, é o cara que manda nas trilhas aqui na região serrana, aqui, você que estiver curtindo por aqui, você vai poder conhecer ele e alugar as motos dele aqui, que a gente agora tá partindo com uma motinha dele para as trilhas e vocês vão ver agora o que é a Radical, né? É isso aí, Raíssa. Essa é a primeira expedição que a gente tá fazendo junto, vai ser a primeira de muitas, né? Você, como sabe, agora a gente tá fazendo uma parceria aí. Se você precisar de fazer os passeios, né, com moto, você pode vir buscar aqui na Terremoto. A gente tem bastante moto à disposição. E vai ser um passeio muito maneiro, cara. Vai ser um passeio muito bom. A gente fez um passeio há poucos dias para a Rio das Flores. E é um passeio que, pô, isso traz prazer, alegria, diversão. Quer dizer, é maravilhoso. Para quem é da cidade, vai ter uma oportunidade de conhecer as estradas que a gente faz aí, né? E para quem não mora aqui em Teresópolis, que é de todo o Brasil aí, se quiser vir conhecer Teresópolis, me conhecer no nosso estado, vai ser um prazer também. Agora, Gu, me fala aqui. Aqui é uma novidade pra galera que não tem moto, né? Vai poder também alugar uma motinha e fazer motinhas de ponta, né? É, nós temos só motos novas, né, cara? São motos 2008, 2009, já algumas já 2010 chegando. São 10 motos que nós temos à disposição do pessoal que queira vir fazer trilha com a gente. Tem muita gente que às vezes não acha que não pode fazer uma trilha, né? Então tem a oportunidade de vir alugar uma moto com a gente, moto, equipamento. Se a pessoa também não tiver condições de ir sozinho, a gente tem um grupo de guia também. Então o serviço é completo. Equipamento, moto, guia. Se não tiver o guia, eu vou junto. Quer dizer, pra gente aqui não tem tempo ruim. Então quer dizer que equipamento todo, capacete, desde o capacete até a bota, você tá fornecendo aí pra galera? Tudo, Raiz. Capacete, bota, luva, colete, calça, o que o cara precisar. O que a gente não tiver aqui na... No almoxerifado aqui, que a gente usa pra entregar, a gente pega no salão. Por acaso chegar um cara que é um pouco mais gordo, um cara mais magrinho, entendeu? A gente tem aqui uma numeração média, básica, né? Pra gente poder servir o público. Mas se não tiver, a gente entra no salão ali, no showroom da loja, e não tem marca, qualidade, o que for pra servir o cliente, a gente tá à disposição. Legal, então, Gu, é isso aí. Nós vamos agora partir pras trilhas, e ó, vocês vão conferir junto com a gente as nossas trilhas radicais aqui, diretamente aqui da região serrana.